Meu nome é Moira L'Abbate, professora de flauta doce, piano, teoria musical e solfejo. Sou formada em regência pela Unesp com mestrado em educação musical de adultos. Eu posso te ajudar se você tiver idade acima de 14 anos, eu só trabalho com adultos. Se você tiver disciplina, paciência e disposição para estudar pelo menos 20 minutos por dia, podendo ampliar até 1 hora. Eu posso te ajudar se você tiver interesse em aprender música desde o início, apenas por prazer ou hobby. Se você tiver algum conhecimento de música, por exemplo, você já canta em coral, já toca um pouquinho de piano, um pouquinho de violão ou um outro instrumento e tem vontade de aprender um pouquinho mais. Posso te ajudar se você tiver objetivo de estudar para o vestibular de música. Eu posso te ajudar se você já toca um instrumento profissionalmente, se você é cantor, professor de música ou professor de artes com vontade de aprender um segundo instrumento ou expandir o seu conhecimento musical e didático. Você pode encontrar meu material gratuito no YouTube, Instagram e LinkedIn. São vídeos curtos de 5 minutos. No YouTube é legal usar as playlists, que estão bem organizadas por assunto e sequência didática. Para marcar aulas particulares ou comprar cursos gravados, use os links que estão no meu site, moiralabate.com.br. Se você estiver no Instagram, o link fica na biografia. Se você acessa sempre o conteúdo gratuito no YouTube e quer dar uma contribuição financeira mensal, pode tornar-se membro, clicando no botão azul Seja Membro. Ou, para uma contribuição única, tem o coração, valeu demais. Para outros tipos de doação, tem o Pix, o Catarse, o Padrim ou o PayPal. Bom estudo e até o próximo vídeo.